Ai, papai. Você é louco, maluco? Tá maluco? Rolezinho brabo. É aqui mesmo. Então vai. Cê tá louco, hein? Ó o bailezão, como é que tá? Ó. Agora tá comendo, hein? Balizinho. Demoramos, mas achamos. Cê tá louco, hein? Dá um fluxo, hein? Cê é louco, verdadeiro baile. Já deixa o like, hein, mano. Esse baile aqui foi difícil de achar, hein. Cê tá louco, hein. Tá de parar tudo aqui, hein, família. Só que não pode, né. Cê é louco, hein. Fudoso, fudoso, fudoso. Família, vou tacar a marcha, senão a senhora 26 me mata. Certo? Marcha! Da hora, né, família? Porque, mano, já pensou se pudesse mandar um cortão? Agora vou me tacando pra casa, certo? Chama, Vivi! You cashed in on my